Para mim muda assim, um lado que a gente busca o conhecimento lá fora, que a gente adquire conhecimento dos brancos para a gente trabalhar aqui. Eu estou aqui hoje, sou índio, né? Que através deles, eu, quando eu olho para eles, eu penso em mim, quando eu era pequeno, e que eu convivia assim como eles, brincando e sorrindo. Como um professor branco atuava aqui, eu aprendi com ele e eu era muito bom em matemática, né? Eu estudava bastante e tirava notas ótimas. Para mim, o foco importante hoje em dia, as crianças aprendem através de mim, como na minha fala, na própria língua, que eles entendam as palavras diferentes que eu traduzo na minha fala, né? A URI para nós hoje, né? Hoje em dia, que a gente compara de anos anteriores, né? Que ela foi um conhecimento para nós, que ela é diferente para nós, que ela é mais aprofundada. A URI me deu um conhecimento na parte científica e metodológica, né? De, com isso eu consigo aplicar na escola indígena, né? E o conhecimento que nós adquirimos lá é bem aprofundado e bem a estrutura da URI nos envolve a obter esse conhecimento além do que a gente imaginava, né? Eu trazendo o conhecimento que eu adquiri da URI, consigo aprimorar mais essa prática das modalidades dentro da comunidade indígena, para formar indivíduos altamente envolventes e na parte física e na parte da sociedade convive com eles. E ter esse conhecimento é um privilégio de poder estar atuando aqui, né? A Kaeronka anda tonta, aí acredita onde ela fica. Conhecimento muda sua vida. Amarra.